just games. Por aqui. Está amarrada do outro lado. E se passarmos por aqui? Mas que droga! Joey, você decide. Cuidado. É claro. Você devia ter dado uma arma para ela. Tá, Bill. Tem mais desses instaladores dentro da casa. Merda! Ainda não nos viram. Abaixe-se. Cuidado. Bill. Estamos chegando perto. Vamos ter que ser rápidos. Entre, pegue a bateria e saia. Não quero ficar preso lá. Tá, entendi. Eu só queria dizer que eu sinto muito. Sobre a Tess. Só isso, não vou falar mais disso. Ellie, não se preocupe comigo. Vamos ver como está o Bill. O que eu disse? Lá está o caminhão, na frente da escola, bem ali. Vamos. Tem um montão deles lá. Tente não fazer barulho. Isso foi mais fácil do que eu pensava. Eles devem estar escondidos em outro lugar. Bom, não vamos testar nossa sorte. Como entramos? Estamos bem. Só precisamos chegar até o capô do caminhão. Merda. Escutou isso? Eles estão vindo. Rápido, garoto. Droga, estão trancados! Vamos pegar a bateria e vamos sair daqui. Não vão, vocês dois vão! Pra onde? Hã? E onde? Qualquer outro lugar. Começa a correr, vamos!
vamos. Vamos entrar por trás. No corredor, acho que passar pelas salas de aula. Outra vez. Vamos. A mais a caminho. Bloqueie a mão. Não vai segurar os corredores. Ele, proteja-se! Eu cuido disso. Sai daí! Está infectado há muito tempo. Nós o chamamos de Baiacus. Baiacu! Tá, entendi. Detesto interromper sua aulinha de biologia, mas podemos sair daqui, por favor? Vamos lá, pessoal. Tá. Vamos lá? Ok, vamos, vamos. Joel, atrás de você! Filho da puta! Eu consegui! Esse é o último. Acabe logo com ele. Eu odeio essas coisas! Você pegou eles. Vamos lá. Me puxa. Suba! Somos alvos fáceis aqui. Tem outra escada aqui. Continue. Estou atrás de você. Rápido, Joel. Entre na casa agora. Ah, que ideia boa, hein? Bom, eu vou dar uma olhada nesse lado da casa. Bill. Alguém teve a mesma ideia. Roubaram minhas coisas. Bom, então qual é o plano B? Você devia agradecer por estar respirando. Esse era o plano A, B, C e o alfabeto inteiro. E diga pra Tess que ela pode pegar o trabalho... Não meta Tess nisso. Não tem nada a ver com... Nossa. Você conhece esse cara? Frank. E quem é o Frank? Era meu parceiro. Ele é o único idiota que usaria uma camisa assim.
Ele tem mordidas. Aqui. E... acho que não queria se transformar, então... é, acho que não. Ah, que se dane. Olhem o que eu achei. Tem um pouco de combustível. É a minha bateria? Esse filho da puta. Sai. Sai fora. Tá. Nossa. A bateria esvaziou, mas as células estão bem. E aí? E aí que se a gente empurrar e ligar o carro, o alternador carrega a bateria. Você acha isso? Olha, você queria um plano B. É o melhor que temos. O que vocês acham? Você dirige, a gente empurra. Engata a primeira. Ah, tá pronto. Só deixa o pé na embreagem. E quando começarmos a andar... eu sei fazer o carro pegar no tranco. Como é que você... não importa, não faz merda. Bom, ele, prepare-se. Agora, acelere, vai! Ei, muito bom, garota. Ok, vamos lá, à esquerda. Merda. Pronto, vamos. Voltem pro caminhão. Temos que ir mais rápido. Se conseguirmos chegar no morro, lançamos pela beirada. Perto daquela casa, à direita. Vamos, não temos muito tempo. Volte a empurrar. Tá bom. Pare! Não desliga o carro, tá? A garota quase matou a gente. Você tem que admitir. Ela se virou bem ali. Você não vai aguentar. Oh, oh, oh. Toma. O que é isso? É impressionante, mas muitos carros ainda têm gasolina. Obrigado. Olha, Bill, sobre o seu amigo lá,
É muito difícil. Eu... Estamos quites? Estamos quites. Então agora cai fora da minha cidade.